episódio de hoje, micro-ondas assassino. Ai, não. Nossa, gente. Meu Deus. Ai. Ah, não. Minha mãe botou eu pra lavar a louça. Por que eu tenho que lavar toda essa cozinha depois do que eu fiz? Eu me esforcei pra fazer um sanduíche pra ela e vou lavar a louça. Ai, tudo bem. Ai. Mas antes de eu terminar, que tal fazer um ranguinho pra mim? Eu fazer uma batatinha no micro-ondas. Dá batata aí. Bora! Tá bom, agora bota pra fritar e... Peraí! Eu não vi vocês aí. Olá, Masters e minhas Masters aqui que fala Gustavo Master. E eu vou cozinhar um pãozinho pra mim. Não pãozinho. É... batatinha frita. Então, eu vou cozinhar agora. Peraí. Que é isso aí da panela? Gente, tem alguma coisa saindo da panela. Peraí, eu posso... Que? Super micro-ondas! Eu sou o super micro-ondas. E agora tenho todo o poder dos micro-ondas. E agora eu vou te sugar e vou ficar quentinho. Eu não quero ficar quentinho. Eu quero que você saia daqui. Não, fica quentinho agora. Quer saber? Chorauro! O quê? Chorauro é meu bichinho de estimação, seu burro. Agora toma! Ai, não! Cachorro não! E agora o Tino! Vai, Tino! Socorro! Ai, vai morrer! Isso, bichinhos, peguem eles! Socorro! Tá na hora de você ser destruído, robô de mal. Gustavo, mas você é uma coisa que você nunca saberá. Eu sempre serei batatinha. O quê? Peraí, eu conheço esse jogo. A gente tem que dançar e quem dançar melhor ganha, né? Sim. Então vamos começar. Peraí, você aí, editor. Você aí mesmo, editor. Por favor, editor, coloca aí uma música legal. Coloca Sunflower. Tá bom. Isso! Innocent said I keep her check. She was all bad, nevertheless. Coming in quick now, baby, alright. Crash in my face, baby, alright. Innocent said I keep it on check. She was all bad, nevertheless. Coming in quick now, baby, alright. Crash in my face, baby, alright. Thinking in a bad way, losing your grip. Screaming at my face, baby, don't trip. Someone took a big L, I don't know how that felt. Looking at you sideways, party on tilt. Ooh, certain things you just can't refuse. She wanna ride me like a cruise, and I'm not trying to lose. Peraí, vamos escolher agora quem ganhou. You're left in the dust, Peraí. unless I stuck by you. You're a sunflower. I think your love would be too much. Como ele consegue? Peraí, tá tudo voltando a ser normal. Esse foi o vídeo e falou! Pessoa cientista samurai desligando!